On the strength of that. Depois disso, então. No one can hear me still. Acho que não estão me ouvindo, pergunta Jeremy Irons. Well, we'll move the piano. Bom, levaram o piano. We'll watch the piano. But on the strength of that. Bem, tomando isso por base, então. Must have been very good. O pai do Plácido deve ter sido um excelente cantor. Como vocês podem ver, porque está correndo atrás de mim, o nosso próximo convidado é um dos pianistas clássicos mais importantes do Brasil. Se o instrumento dele estiver pronto, vamos então aplaudir agora a Arthur Moreira Lima. Vamos aplaudi-lo. Banco Nacional, o banco oficial da Eco 92, está apresentando Concerto para a Vida. Oferecimento. Participe da promoção. Vai ter sorte assim. Bis. Xerox, The Document Company.
Our next guest comes from North America. Vem da América do Norte. Mais especificamente da Nova Orleans, o berço do jazz. O filho de Ellis Marsalis, o irmão de Branford. Al Hurt deu a ele o seu primeiro trompete quando ele tinha 6 anos. Ele foi o primeiro artista a ganhar Grammys no mesmo ano para música clássica e para jazz. Ele tem apenas 30 anos, mas é um dos maiores trompetistas da nossa época. Um homem de quem poderia se ter dito, ele pode fazer um trompete soar como uma mulher que diz sim. Senhoras e senhores, Wynton Marsalis. Thank you very much. Muito obrigado. On the alto saxophone, we have Wessel Anderson. Aqui temos Elson Lanser, o sax alto. On the tenor and soprano no saxophone, tenor, and the clarinet, the também. Todd Williams. Apresentando diferentes músicos, no sax soprano, sax alto. On the piano, no piano, Reed. Eric Reed. Reginald Veal, on the bass. Contrabaixo, Reginald Beal. On the drums, na bateria, Curling Riley. And on the trombone, e no trombone, Wycliff Gordon. Nós vamos tocar uma das suas composições originais. 1, 2, 3, 4, um blues. Thank you.
Banco Nacional, o banco oficial da Eco 92, está apresentando Concerto para a Vida. Oferecimento. Participe da promoção. Vai ter sorte assim. Bis. Xerox, The Document Company. Thank you.
Era o crepúsculo do iguana. Dos bastidores do arco-íris, esguia como uma lança, sua língua mergulha na folhagem verde. Um exército de formigas e a cadência do andar dos macacos rastejam ao sair da selva. O guanaco, fino como oxigênio, nos amplos cumes das nuvens, vai em frente com seus sapatos de ouro, enquanto a lhama abre seus olhos sinceros sobre a nitidez frágil de um mundo coberto de orvalho. Era a noite dos jacarés, a noite pura, repleta de goelas saídas da lama e das várzeas sonolentas, o ruído confuso de placas de escamas voltam ao chão de onde saiu. O jaguar balança as folhas com uma ausência luminosa. O puma corre através dos ramos como um incêndio na floresta, enquanto dentro dele queimam os olhos bêbados da selva. Foram as palavras de Pablo Neruda, o maior poeta da América do Sul. E agora, ainda continuando na América do Sul, sinônimo de Buenos Aires e da Argentina, temos o tango. Para dançá-lo para nós está Julio Boca e Eleonor Cassano, e para cantá-lo, um dos grandes especialistas do tango, Plácido Domingo. Mi consuelo.
las campanas dirán que ya eres mía y locas las fontanas se contarán tu amor la noche en que me quieras desde el azul del cielo las estrellas se van